Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, espero que com vocês esteja tudo bem. Pessoal, eu não filmei eu cortando os pães de forma, estava fazendo outra coisa. É um pão de forma normal, só que a massa dele é muito grossa, é meio estranho, eu não gostei muito desse pão de forma não. Aí ele ficou rolando aqui, aí como hoje eu vou fazer bolo de cenoura, eu vou aproveitar e fazer um pudim de pão com esse pão de forma. Nunca fiz com pão de forma, vai ser a primeira vez, vamos ver como é que vai ser. Então eu só botei um pouquinho de leite aqui, vou colocar mais um pouco e vou colocar as nossas cenouras para fazer um pré-cozimento. E uma sobrinha minha fazendo curso de gastronomia falou que o melhor bolo de cenoura é com a cenoura cozida, né? Tipo um pré-cozimento nela. Então vamos experimentar. Agora aqui eu vou adicionar mais um pouco de leite. Vai dar um total de 0,5 litro mesmo, como de costume. Tá no zoiômetro, mas é isso aí. Aí vai ficar aqui de molho reservado. E agora eu vou cortar as cenouras e botar ela para cozinhar um pouco. É um pré-cozimento, não é para ficar totalmente molenga não. Pré-cozimento, ok? Aqui, a água só está na forma só para cobrir. Passou meio dedinho só. Só para dar um pré-cozimento. E o fogão já está a todo vapor aqui. Aqui eu já tenho um feijão que já está quase cozido. Vou botar ele só mais um pouquinho de água, mas ele já está macio. Aqui eu tenho um lombinho que eu vou fazer na panela de pressão com legumes. Aqui eu tenho um músculo de primeira. Vou fazer também com legumes. Aqui tem um feijão carregado. Eu tirei aqui o excesso da gordura. Tô colocando aqui para derreter, para não botar tudo no feijão, para não ficar muito gorduroso. E o nosso forno aqui já tá também ficando pré-aquecido para o nosso bolo de cenoura e o pudim. De costume, tô fazendo a calda do pudim na forma mesmo. E aqui a cenoura está cozinhando. Aqui o pão já está molinho. Eu já coloquei aqui os 4 ovos para ajudar a amolecer. Agora eu vou colocar esse aqui no liquidificador. Agora eu vou colocar aproximadamente 1 xícara de açúcar. Eu não boto muito cheia não, mas quem quiser bota 1 xícara de açúcar. O creme de leite. Tudo já batidinho. Papel alumínio, fazer igual da outra vez, botar na forma com água. E agora, né, aproximadamente 0,5 litro de água e ele vai assar no forno do fogão a lenha. Olha aqui a cenoura. A cenoura, ela está pré-cozida, não está molenga. Você nota que ela está mole, mas não está aquela muito mole. Certo? Agora tem que esperar ela esfriar. Aqui, ó, o músculo já secou, já tá secado, tá todo embora já. Aqui que eu vou fazer. Vou fazer o meu famoso colorau. O pin tá bem, a cenoura já esfriou. O pin tá bem douradinho, ó. 2 colherzinhas de açúcar colorau. O pin já está bem douradinho. Eu boto um pouquinho de água nele e vou tampar.
A cenoura já esfriou. Vou colocar no liquidificador. Eu vou adicionar os 3 ovos. E eu vou adicionar 1/2 xícara de óleo. Já tem 2 xícaras de farinha de trigo. Eu vou colocar 1/2 xícara de amido de milho. E agora eu vou adicionar a cenoura. Eu esqueci de bater junto com a cenoura, o óleo e os ovos. Eu esqueci de bater o açúcar. É 1 xícara de açúcar, mas eu vou adicionar aqui. E aqui minha forma já está untada e enfarinhada. Vamos botar a massa. E o feijão ainda não tá bom. Meu feijão carregado. Aí aquele bacon que estava lá tirando o óleo dele, peguei, botei ele aqui agora, sem aquele montão de óleo. Está o bolo e o pudim assando. Agora estou colocando a batata doce junto com o lombinho. Meus meninos adoram. O músculo já está macio. Coloquei um inhame, os pedaços não muito pequenos. E agora eu vou colocar a cenoura. Também uns pedaços não muito pequenos. Agora aqui eu vou botar na pressão por uns 10 minutos, 12 minutos. Aí vou abrir para ver como é que tá. Coloquei também 1/2 repolho. Aí eu coloquei o bacon, né? Aquele restinho mais gorduroso, né? Para derreter. E agora eu vou guardar o óleo dele nesse potinho para depois temperar feijão com ele. Os legumes já estão cozidos. Agora vamos ver como é que ficou o bolo. Pauzinho de hashi. E ainda tá precisando de mais. Tá bom, ainda não. Vamos fazer a calda do bolo de cenoura. Então eu vou colocar 1/2 xícara de água. Essa calda é pra quem tem intolerância à lactose e fica às vezes sem poder comer um bolo de cenoura com cobertura de chocolate. Então tem aqui 1/2 xícara de água, 1 colher de sopa de amido de milho, e esse meu aqui, ele é achocolatado, então ele já vem com açúcar. Aqui eu vou botar 1,5 colher de achocolatado. E vou mexer bem para dissolver todo mundo aqui para levar ao fogo. É
Agora eu vou mexer aqui até que forme um mingauzinho. Se necessário, eu coloco mais um pouquinho de água. É, ficou bom, o mingau ficou muito grosso. Aí agora eu vou pôr um pouquinho de água fria. Vou bem baixinho e volto aqui a dissolver. Fica no seu critério, se você quer uma cobertura mais grossinha, uma cobertura mais fininha. Vou botar mais um pouquinho, eu quero um pouquinho mais fininho. Ficou bom. Não tá muito rala e também não tá aquele mingau grosso, né? E agora deixa eu cozinhar mais um pouquinho aqui. Aí alguém pode falar assim, ah, mas isso aí é um mingau de chocolate. É quase que isso, um mingau de chocolate, porém com água, que não tem lactose, menos calórico um pouco, apesar do achocolatado ter um pouco de açúcar. Deixar aqui, vamos lá ver o nosso bolo. Então agora eu já tinha experimentado, vou mostrar aqui, ó. O bichinho já tá, ó, beleza. Aí agora eu vou tirar o bolo daqui e o meu excelentíssimo marido vai colocar o pudim pra parte de cima, que o pudim ainda não está bom. O bolo está com um cheiro maravilhoso. Então agora eu vou aproveitar ainda o meu pauzinho de rachê aqui, vou fazer mais uns buraquinhos nele. Meu bolo alvejado, coitadinho. E vou colocar a calda, no caso aí não ficou nem calda, né? Virou tipo um cremezinho. Ficou pronto. Só que ele está quente, muito quente ainda. Eu vou tirar ele daqui para ele esfriar. Está, ó. E ficou pesado também, né? Vamos ver como ficou o bolo de cenoura, né? Maravilhoso. Muito bom. Nem um pouquinho enjoativo. Cenoura cozida. Agora chegou a hora mais esperada, que é partir o pudim. Ai, gente, estou curiosíssima porque ele foi feito com pão de forma. É a primeira vez que eu faço pudim de pão e pão de forma. Então vamos ver. Tchan, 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 tchan.
consistente, porém está macio. Eu sempre me enrolo, tira tudo do potinho. Enrolo aqui. Tá bonito, não tá? Olha como é que tá bonito, ó. Vamos ver. Tchan, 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 tchan. Quero ver essa... Ó, açúcar. Maravilhoso. Não ficou doce exagerado. Ficou muito bom. Acredito que foi eu que fiz. Ficou muito bom. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. E fiquem todos com o Papai do Céu. Até o próximo vídeo. Beijos, tchau. Tchau.